Oração profética dos Salmos 91, dos salmos mais poderosos da Bíblia, e uma oração profética poderosa que vai transformar a sua vida, a forma com que você vai conduzir a sua vida a partir de agora, no nome poderoso de Jesus. Antes, eu quero te fazer um pedido. Se inscreva no meu canal se você não está inscrito ainda. Deixa o seu like nesse vídeo, ou dislike se você não gostar. E ativa o sininho, porque assim que eu subir um conteúdo novo, assim que eu estiver fazendo uma live, se você for inscrito no meu canal, você já vai ficar sabendo. Se inscrever no meu canal e curtir esse vídeo vai ajudar o nosso ministério a levar cada vez mais o conteúdo, a palavra de Deus para as pessoas. Você curtindo e compartilhando esse vídeo, o YouTube vai entender que esse material aqui, que esse conteúdo é relevante. E aí ele vai distribuir para muito mais pessoas. Então, é a forma de você abençoar o nosso ministério chamado de Deus nas nossas vidas. Então, vamos para o conteúdo. Vamos para o Salmos 91. Eu digo que esse Salmos é um dos mais fortes, porque ele mostra o cuidado de Deus, o zelo de Deus, o carinho de Deus para conosco, o amor de Deus para conosco, mostra o poder de Deus, mostra que Deus é contigo, Deus é comigo, Deus é conosco, e mostra também os desafios que a gente enfrenta. Mas se nós estamos em Deus, nós temos já a nossa vitória. A gente sabe que no dia a dia as nossas lutas e batalhas são incríveis, são enormes, e muitas vezes a gente se cansa, a gente fica exausto, abatido, sem forças, como se tivessem roubado a nossa energia. A palavra de Deus já nos alerta, e eu quero compartilhar esse alerta contigo. A Bíblia fala que no mundo jaz o maligno, que o diabo está ao nosso derredor, procurando quem possa tragar, e ele não vai medir esforços. Ele é ardiloso, é sujo, artimanhas, armadilhas, para poder te derrubar, para poder te tragar, te sugar. Muitas pessoas têm sido usadas pelo demônio, pelo diabo. Pessoas, às vezes, sem saber, sem a má intenção, mas ainda assim são usadas mensageiros de Satanás, roubando a nossa paz, roubando a nossa alegria, tirando o nosso ânimo, a nossa força, trazendo para nós a desesperança, angústia, sofrimento, tristeza, um peso. E a gente passa dia e dia, dia a dia, sofrendo, porque é uma armadilha do diabo. É um intento de Satanás para destruir a tua vida. Cansaço, tristeza, desesperança, angústia, sofrimento, ansiedade. Você fica sendo bombardeado dia após dia, sofrendo. E às vezes a gente se esquece, porque o diabo também nos cega, ele entorpece a nossa mente, e a gente, através dessa quantidade de sofrimentos, desse bombardeio que a gente vive todos os dias, a gente acaba, por muitas vezes, esquecendo de buscar a palavra de Deus, deixando para lá a oração, porque a gente não tem mais forças, a gente está esgotado, cansado, exausto, de viver uma luta diária, uma batalha diária. Mas eu estou aqui agora para dizer para você essa oração profética do Salmos 91, que diz que nós descansaremos à sombra do Onipotente. Então eu te digo, busque a Deus agora, junto comigo, busque a Deus para que nós possamos descansar à sombra do Altíssimo, do Onipotente. Nós não seremos alcançados, nós não seremos atingidos, porque nós vamos ser protegidos pelas asas de Deus. A proteção de Deus é contigo agora, em nome de Jesus. A palavra de Deus diz, nesse Salmos 91, que 1.000 cairão ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, e nós não seremos atingidos. Aleluia, eu profetizo sobre tua vida esse cuidado de Deus, essa proteção de Deus, esse poder de Deus se manifestando na tua vida agora, em nome de Jesus.
você vai descansar à sombra do Altíssimo, você vai ser renovado, você vai descansar à sombra do Onipotente, você não será alcançado, não será atingido, as 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, e você não será atingido, nenhum mal tocará a tua vida, porque eu profetizo, Salmos 91, sobre tua vida, você será protegido, cuidado, zelado por Deus, pelo poder de Deus, pela graça de Deus, pela misericórdia de Deus, pelo amor de Deus, pela fidelidade de Deus para contigo, e todo o intento do inferno que se virar contra você, que se voltar contra você, usando pessoas ou uma batalha realmente espiritual, mas você não será tocado, não será atingido, nenhum mal te alcançará, nem a você, nem a tua casa, nem a tua família. Eu profetizo em nome de Jesus, que eu quero orar por você. Pai, no nome poderoso de Jesus, que se manifeste na vida dessa pessoa que está nos assistindo, o poder de Deus, a graça de Deus, a misericórdia de Deus, se manifeste agora o amor de Deus, derrama, Pai, do Teu Santo Espírito sobre a vida dessa pessoa que tem sofrido tanto, que tem lutado tanto e que o diabo tem dia após dia tentado destruir a sua vida, mas eu profetizo, eu declaro que maior é o que está em ti do que está fora de ti, maior é o que está em nós do que está fora de nós, porque aquilo que está em nós, aquilo que habita em mim e habita em você, é o poder sobrenatural do nosso Senhor Jesus Cristo, aquele que venceu a morte, aquele que venceu a cruz, por amor a você, por amor a mim. Então traga agora a existência, essa verdade que Jesus te ama, que ele morreu morte de cruz para te resgatar, para te restaurar, para te libertar, para te livrar de todo mal, curando você, restaurando você, libertando você, em nome de Jesus. Descanse à sombra do Onipotente, à sombra do Altíssimo, que nada, que nenhum mal e nem ninguém contrário ao Espírito Santo de Deus possa chegar à tua casa, possa tocar na tua vida, no nome precioso de Jesus. Assim eu oro e já agradeço ao Senhor por essa maravilha sendo manifestada na vida dessa pessoa que está vendo esse vídeo agora. Se você gostou desse vídeo, de novo, curte, compartilha com o máximo de pessoas que você puder, comente aqui embaixo, traga o seu comentário, aquilo que Deus falou contigo durante essa oração, aquilo que Deus trouxe ao teu coração, a tua lembrança, a tua memória, o livramento, a experiência que você teve com o Espírito Santo de Deus, enquanto eu estava orando por você, enquanto eu estava profetizando Salmos 91, comente aqui embaixo. E tem aqui embaixo um link de um livro de 21 orações contra a ansiedade. Salmos 91, ele arranca de mim a ansiedade, porque ele traz a revelação do cuidado de Deus, da fidelidade de Deus, do poder de Deus, da proteção de Deus, e nenhum mal irá te alcançar, nenhum mal irá te tocar. Por isso, nem a ansiedade que você tem vivido vai vencer na tua vida. Ao contrário, o Senhor irá te livrar, te curar, te restaurar, te resgatar e tirar de você toda essa dor, essa doença, essa ansiedade, no nome de Jesus. Então clica no link aqui embaixo e tenha acesso a um livro com 21 orações focadas, voltadas somente para a ansiedade, no nome de Jesus. Que Deus te abençoe e até o nosso próximo vídeo. Fica na paz. Deus é contigo.